Hey, hey. E aí? Deixam boato, TVs, drogas ao seu alcance. Mas os livros, fi, fazem questão de manter distantes. Odeio sua espécie que se enriquece com o nosso ó. Na divisão se esquece, sempre pega uma parte maior. Políticos detesto, eu testo, mas nunca passam por isso. No que vocês acham pra comer, eu defeco nosso protesto. É assim, estopim já tá no fim. Meu povo vai pegar de volta até o último marfim. Hey, chegar de água e tá calado, vamos mostrar quem realmente tá errado. Há 500 anos carregando vocês nas costas, de gente salário mínimo pra não chamarem de bosta. Hey, chegar de água e tá calado, vamos mostrar quem realmente tá errado. Há 500 anos carregando vocês nas costas, de gente salário mínimo pra não chamarem de bosta. Acham errado o menino roubar a vagabunda, mesmo sendo sexta, e ele não come desde segunda. Errado, né? Você cresceu assim e nunca roubou. Cresceu porra nenhum, isso é discurso de um falador. Se aprovassem bons salários pra quem deixa a empresa lucrativa, trabalha e nunca se queixa, e mal consegue pôr comida na geladeira. Seu filho não precisaria roubar naquela sexta-feira. Hey, chegar de água e tá calado, vamos mostrar quem realmente tá errado. Há 500 anos carregando vocês nas costas, de gente salário mínimo pra não chamarem de bosta. Hey, chegar de água e tá calado, vamos mostrar quem realmente tá errado. Há 500 anos carregando vocês nas costas, de sem salário mínimo pra não chamarem de bosta. A gente tem muita parada aqui de fazer pra ajudar a periferia. Não tá falando de bunda, não tá falando de bunda e futebol, vai dar na mesa.